Olá, sou o Vitor Gil Vaz e hoje estou muito entusiasmado porque uma das pessoas do meu grupo, uma pessoa que confiou em mim, que começou a desenvolver este projeto e trabalhar connosco nesta empresa, hoje mudou de pino e há 20, 24 anos, quando comecei com o multinível, as pessoas diziam-me que quando tu atinges um determinado patamar é um espetáculo, mas quando tu ajudas as tuas pessoas a atingir esses patamares é totalmente diferente, a recompensa é muito maior do que quando és tu, percebes? A recompensa na parte de humana, a parte de espiritual, a parte de tu te sentires bem contigo próprio e sentires que estás no bom caminho, que sentires que estás a cumprir a tua missão, a fazer o teu trabalho. E depois ainda mais fascinante é tu ver as tuas pessoas que confiaram em ti, fazem o que tu dizes para fazer e ultrapassam-te a ti nessa caminhada em rumo ao sucesso, em rumo a diamante, entendes? E é o que nós estamos a fazer, estamos a dar a mão às pessoas, a ajudá-las a conseguir atingir esses patamares. Nós queremos também subir essa escada até o sucesso, até chegar ao topo, mas queremos ver as nossas pessoas a fazê-lo também e já estão a fazer. Por isso, assim, se tu queres procurar, se procuras uma oportunidade ou se queres encontrar uma oportunidade, fala comigo e vamos ajudar-te a chegar ao topo, vamos ajudar-te a chegar àquele ponto em que nós estamos, em que tu sentes-te orgulhoso por ter ajudado várias pessoas a chegar onde tu querias ter chegado, onde tu queres chegar, e que mesmo que elas te ultrapassem nessa caminhada, não há problema, porque nós vamos chegar lá também. Tudo depende do trabalho que tu fazes, né? Se tu entras neste projeto, se tu trabalhas mais do que os outros, tu chegas lá primeiro. Se os outros trabalham mais do que tu, chegou lá primeiro. E mais uma prova de que aqui não é pirâmide. Numa pirâmide as pessoas de cima ganham sempre mais do que as de baixo, e aqui não é. E estás a ver o exemplo dessa pessoa que ultrapassou-me a mim na parte dessa caminhada, nessa subida desses vários pinos. E anda a fazer parte desta equipa, anda a fazer parte desta família, vamos realizar os teus sonhos, vamos ajudar-te a realizar os teus sonhos e vamos mudar o mundo, vamos ajudar muita gente a conseguir aquilo que jamais pensaria que iria conseguir, tá? Um abraço, vamos mudar a vida das pessoas e nunca te esqueças de ser feliz. Um abraço.